FM. Imprensa. Imprensa. E aqui ela está, com seu poder e força. A equipe que tem os poderes do universo. Serol fininho. Aí, cabide, passa por cima. Nunca chame pro babaque e nem pense em desafio. A gota é o comando, cabide tem sangue frio. Gota dá um sacode. Temos que correr, temos que nos salvar.
pois o som é muito forte, então não dá pra encarar. Agora é com vocês, hein? No Rio, em São Gonçalo, a lei é do mais forte. Quem bater de frente, a gota dá um sacode. Aí, ó. Temos que correr, temos que nos salvar. Pois o som é muito forte, então não dá pra encarar. Aí, ó, é disposição, hein? Bonde do mal, é de vigário geral quem manda. Bonde do mal, é de vigário geral quem manda. Bonde do mal, é de vigário geral quem manda. Bonde do mal, é de vigário geral quem manda. Produção do Bonde do Serol. Amigo, preste muito atenção. Eu peço ao DJ Rico, pode soltar o pancadão. Demorou! Boa Vista! Pode soltar! Os bailes. Imprensa FM. Os bailes.
gota, a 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 gota. Faz os alemão chorar. Melhor de Anchieta, melhor do lado A. Criança Esperança faz os alemão chorar. Valeu, hein? Moro, o que tem pras galeras do Rio? Pare e venha ver. O cabide sampleando não é igual os bucha. Devagar.
devagar, quase parando. Na segunda. Bonde dos careca. Essa daí dos bailes da gota. Careca. As pipoquinhas. Careca. Meu querido, na terceira. Vamos nessa então, é dia de montagem ao vivo, cabide. Tem um cara que gosta de sentar no taco, você não. Vai sacudir as galeras humildemente, não é isso? Mas você assim, foi assim, mas assim, só bolado, só assim só bolado. Só bolado. Vamos lá então, sequência será o fininho. Pare e venha ver, o cabide sampleando não é igual os bucha, devagar quase parando. Pare e venha ver, o cabide sampleando não é igual os bucha, devagar quase parando. Bonde dos careca. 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 Aquilo que é um baile de verdade.
Pergunta e o porteiro responde. Meu irmão, qual é o baile? É o Vila Laje, meu irmão. De leste a oeste, a Serol Fininho é a que mais cresce. Agota é muito mais equipe por metro quadrado. O ator de Batema lá, o Dion de Laranjal. O ator de Batema lá, o Dion de Laranjal. Qual é o baile? Ah, Domingão, sou da Cidade de Santa Lucia, meu irmão. Aqui o que é o baile de verdade? Geral, pra gente não ter limite, moro no Catarina, terra do DJ Cabide. Suando geral, pra gente não ter limite, moro no Catarina, terra do DJ Cabide. Suando geral, pra gente não ter limite, moro no Catarina, terra do DJ Cabide. Sequência Serol Fininho. Atenção passageiros, barca com destino a Niterói, plataforma B. Essa é mais uma produção do Bonde do Serol. Isso é que te dói. Pegamos da barca com destino a Niterói. Terra do Sample, isso é que te dói. Pegamos da barca com destino a Niterói. Com destino a Niterói. Trem com destino a Santa Cruz. Agota, agota, agota. Vamos de Francisco, primeiro vagão. Agota, agota. Vamos, vamos de Francisco, primeiro vagão. Santa Cruz, Pedro João. Primeira estação, ali com Pedro João. É mais uma produção do Bonde do Serol. Mais uma produção do Bonde do Serol. Uma produção do Bonde Tocerol. Isso é que te dói, Santa Galo e o Estado, o trevo de Niterói. Somos gigante, isso é que te dói, Santa Galo e o Estado, o trevo de Niterói. Somos gigante, isso é que te dói. Essa é mais uma produção. Essa é mais uma produção do Bonde do Serol. Essa é mais uma produção do Bonde do Serol. Ah, é meu poncho. Ah, é meu
Janeiro. A equipe Agota Serol Fininho convida todas as galeras e seus representantes para comer uma super feijoada sexta-feira no Mesquitão. É a feijoada das galeras. A galera já se encontra presente aí? Serol Fininho. A galera já se encontra presente aí? Essa é mais uma produção do Ponte do Serol. Atenção, Rio de Janeiro. A equipe Agota Serol Fininho convida todas as galeras e seus representantes para comer uma super feijoada sexta-feira no Mesquitão. É a feijoada das galeras. Peço perdão, já, já, chuva, amaldiçoou. É, pois é, pode levar fé. Todo de Mesquita do Morro da Chalé. Pois é, pode levar fé. Todo de Mesquita do Morro da Chalé. Vila do Pinheiro e a Vila do João. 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 Essa é mais uma produção do Ponte do Serol. Vila do Pinheiro e a Vila do João. Vila do Pinheiro e a Vila do João. Vila do Pinheiro e a Vila do João. Chacrinha é a maldição. Atenção, Rio de Janeiro. A equipe Agota Serol Fininho convida todas as galeras e seus representantes para comer uma super feijoada sexta-feira no Mesquitão. É a feijoada das galeras. Chacrinha no baile é só disposição. Ah, ah, uhul, chacrinha é a maldição. Chacrinha no baile é só disposição. Ah, ah, uhul, chacrinha é a maldição. Uma super feijoada sexta-feira no Mesquitão. É a feijoada das galeras. Batalha e titioca, batalha e titioca, batalha e titioca.